gosto muito do treinamento de questa grupo. Esta clipe é muito legal. Eu quero elas fazer prazer. É meu prazer para fazer essa coisa para elas, mas eu acho também elas gostam também. Tenha um bom treino. So, até a próxima. Tchau. Estágio para repetir
e espero que todos os presentes estejam a gostar, tanto como eu gosto de andar com ela. Obrigado.